Fala pessoal, beleza? Bem-vindos ao canal Mames Artes. Eu sou a Carol Catrujo e trouxe para vocês hoje uma lareira ecológica. Quer aprender? Vem comigo! Bom, pessoal, a gente vai começar com a nossa lareira ecológica. Temos uma música de fundo, a minha bebê tá brincando com um pouquinho de água aqui em cima. Então vamos ter fundo musical, hein? Que chique. Bom, o que eu vou usar para fazer a nossa lareira ecológica? Uma floreira de plástico, tá? Que eu paguei super baratinho. Latinhas de milho, ervilha, seleta, tá? O que eu fiz? Eu abri ela totalmente, ok? Lavadinha, bonitinha. Primeira coisa que nós vamos fazer, passar óleo em tudo aqui, porque eu vou jogar massa, ok? Tô fazendo a base de 3:1, 3 de areia para 1 de cimento, e nós vamos pôr aqui dentro. Assim, vou passar o óleo para ver se eu consigo desmoldar depois, sem estragar, ok? Vou abaixar vocês para vocês enxergarem o que eu tô fazendo. Bom, vamos lá. O que nós vamos fazer aqui? Latinhas pro lado. Eu vou jogar óleo de cozinha mesmo, tá? Aqui dentro. E vou untar isso aqui inteirinho. Beleza? Vamos deixar isso aqui. Aqui eu já tenho a massa pronta, tá? Vou estar colocando aqui dentro. Um pouco só dessa massa. Olha, mais ou menos assim, tá? O que eu vou fazer agora? Vou pegar as minhas latinhas e vou dar aquela chacoalhadinha básica para sentar o trem aqui. Vou pegar as minhas latinhas e vou tá apertando elas aqui dentro, tá? Deixando um pouquinho de espaço entre elas. Vai ficar assim, beleza? Agora, com muito cuidado, amor e carinho, a gente vai vir pondo nas laterais e no meio. Agora, o que eu fiz? Fiz um gabaritinho de papelão, tá? Eu medi a minha peça aqui e aqui. Ela tem que ficar mais ou menos centralizada. Vocês vão colocar ela apertando um pouquinho na nossa massa, tá? Aproveita esse momento para centralizar bem direitinho os potinhos. Pra que isso? Aqui ainda vai a tela e as pedras, tá? Então, eu preciso que tenha essa margem para cobrir. E aqui em cima deu acabamento. Vou completar ela até aqui em cima. Bom, pessoal, aqui, o que a gente fez? Colocou o papelão, nivelou com o cimento. Só que o que acontece? O papelão, ele começa a amolecer, ele entra. Então, o que a gente colocou aqui? Palitos, palito de churrasco, tá? Quebrou na medidinha para travar o papelão. Agora, a gente espera secar.
tá ok? Vou esperar o meu secar aqui e volto pra gente tentar desmoldar ele, beleza? Bom, pessoal, aparentemente aqui vai soltar, tá? Faz 24 horas que a gente encheu esse vasinho. Vou tirar as pedras, vamos tentar desenformar ele. Nossa, super saiu! Ai, que bonitinho! Gente, saiu tudinho, ó. Tudinho. Ó, passou, olha o que dá certo, hein? Ai, que lindo. Bom, o que eu vou fazer agora? Vou tirar essa parte de dentro também. Bom, pro vídeo não ficar muito longo, depois eu vou tirar aqui e vou deixar ele secar bem, tá? Daí eu volto pra gente dar os retoques nesses buraquinhos que ficaram, certo? Fazer a pintura e finalizar ele com o álcool, a tela e as pedras, beleza? Bom, pessoal, olha, tá seco aqui, certo? O que eu vou fazer agora? Aqui, nessa parte de cima, ficou com aquela fendazinha, tá? Eu completei com massa, porém ficou um meio dedo de distância, porque aqui a gente vai colocar a tela e as pedras, beleza? O que eu vou fazer agora? Eu queria tampar esses buraquinhos, mas o pessoal aqui de casa gostou. Então, eu não vou tirar, tá? Se o de vocês ficarem assim também, e vocês optarem por tirar, faz uma massinha só com cimento. Aí, vem com um pincelzinho passando e vocês tampam todos esses buraquinhos, beleza? Eu vou pegar aqui verniz acrílico, agora, eu dei uma quebradinha de lixa em algumas partes que eu achei que precisava, tá? Eu vou pegar o verniz acrílico, que ele é a base de água, e vou pingar umas gotinhas de pigmento preto, ok? Olha, pessoal, aqui eu pus um pouquinho de verniz, tá? Aqui eu coloquei um pouquinho de verniz e pus uma gotinha de preto, tá? Do pigmento preto, ok? E vou passar agora na minha peça. Ele vai ficar assim, olha, meio esbranquiçadinho, tá? Só que depois, esse esbranquiçado, ele some, tá bom? Vou passar aqui na minha peça inteirinha e já volto pra mostrar pra vocês ele depois de seco. Bom, pessoal, agora depois de tudo seco, o que nós vamos fazer? Vir com uma telinha, ok? Vocês vão medir exatamente esse pedaço aqui que ficou, beleza? Olha, ele tem que ficar assim, tá ok? Vou colocar o álcool aqui dentro. Qual álcool que eu tô utilizando? Álcool etílico, 93%. Não aconselho vocês a estarem utilizando o álcool de posto. Por quê? Aquele famoso etanol. Porque ele solta algumas substâncias tóxicas, ok? Então, não é interessante. Vamos usar sempre o álcool etílico, perfeito? Vou pôr um pouquinho aqui só para acender para mostrar para vocês. Feito isso, agora a gente vai arrumar a nossa telinha aqui em cima e colocar as pedrinhas, tá? Pra gente fazer o acabamento. Pedrinhas colocadas, vamos acender. Eu vi vários jeitos na internet de como acender ela, tá? O jeito que eu achei melhor foi usando o palito, tá? Por quê? As minhas facas são muito curtinhas, tá? O que eu vou fazer? Eu vou umedecer o palito no álcool, vou acender
ok? E vou encostar o palito lá para ele acender. Bom, pessoal, nossa lareira está terminada. Se vocês quiserem potencializar o tempo de queima dessa lareira, coloquem dentro da latinha um pedaço de manta cerâmica, ok? Manta de fibra cerâmica. O que ela vai fazer? Ela vai absorver um pouco do álcool, certo? E vai potencializar o tempo de queima. Se ela queima 1 hora, ela vai queimar por 2 horas. Ela potencializa bastante. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Não se esqueçam, se inscrevam no canal, compartilhem o vídeo e deixem aquele like. Um super beijo para vocês e até o próximo vídeo.